Eu vou mostrar agora detalhes da Royal Enfield Super Meteoro 650, que já foi anunciado lá no motu.com.br, mas eu quero mostrar aqui para vocês em detalhes, que até então eu não tinha visto os detalhes, e obviamente que vocês vão acompanhar a matéria aqui do Rafael Miotão, o homem mais bonito do motu.com.br, que é o portal hoje do motociclismo no Brasil mais relevante, né? E um beijo a todo mundo da Motu, especialmente para o homem mais bonito do Motu, o Rafael Miotão. Tá aqui, ó, Royal Enfield Super Meteor 650, todos os detalhes e 50 fotos, rapaz. E lembrando, essas fotos foram tiradas pelo próprio Miotão, tá? Ele tava lá no EICMA e ele pessoalmente acompanhou isso, tá? Pra quem não sabe, o Rafael Mioto, ele mora em Portugal. Então ele tava lá no EICMA mesmo, pra ele foi um pulinho, né, até a Itália, e foi lá pro EICMA acompanhar esse salão, que é o principal salão de motociclismo do mundo. Tá aqui, ó, confirmada para o Brasil em 2023. E lembrando, essa informação é segura, tá? É uma informação que a Royal Enfield Meteor 650 provavelmente estará aqui em agosto de 2023. Tá? É fonte segura e pode atrasar um pouco? Pode. Então eu digo para vocês, entre agosto e outubro essa moto já estará aqui no Brasil. Uma excelente notícia. Para você aí que está planejando a compra de uma Mad Max, suspende, fi. Guarda o dinheiro, aplica e compra uma Super Meteor. Tá aqui, a nova Custom traz motor de 47 cavalos, que é o mesmo, né, da Interceptor e da Continental GT. Estilo Cruiser de 7 opções de cores. Veja o vídeo exclusivo direto da Itália. E é o seguinte, quem quiser assistir o vídeo, tem o canal da Motu aqui no YouTube também, tá? Já já eu vou mostrar as fotos. Tá aqui, linda. Essa é a versão Touring, tá? Da Super Meteor, mas vamos continuar a matéria, depois eu apresento aqui as fotos. A Royal Enfield Super Meteor 650 surgiu no EICMA 2022 como um dos principais lançamentos de motos do ano. O modelo expande a família das Twins, ao lado da Continental GT 650 e a Interceptor 650, mas com um chassi e visual completamente novo, bem ao estilo custom, confirmada para o mercado brasileiro. A moto tem tudo para preencher um espaço deixado pela Harley Davidson, apesar de o preço ainda não ter sido divulgado. E aí, galera, eu deduzo, e aí vou fazer minha dedução aqui, esse preço, o preço da Super Meteor, inclusive uma fonte, me disse que é bem próximo, tá? Vai ficar entre 30 e 35 mil, tá? Pode passar? Pode, tudo vai depender de 2023, porque o mercado é dinâmico, tá, gente? O mercado é dinâmico. Mas fica entre 30 e 35 mil reais essa moto. Continuando aqui, segundo a apuração do Motu, feita no salão de Milão, né, diretamente de lá, e a apuração feita diretamente com a empresa, a previsão de chegada da Super Meteor ao país é para o segundo semestre de 2023, enquanto o lançamento na Índia será o início do ano. A motocicleta traz uma receita de sucesso empregada na Meteor 350, com seu estilo estradeiro e pedaleiras avançadas, mas com um motor maior e mais potente. E aí já já eu mostro as imagens, está aqui esse vídeo, quem quiser assistir vai no canal da Motu, tá? Aqui no YouTube, M-O-T-O-O, aqui no YouTube, tá? Vídeo feito pelo Miotão. E abre aspas, tirando o motor, tudo nessa moto é novo, chassi, suspensões, pneus, rodas, tanque, tudo foi desenvolvido para a Super Meteor, fecha aspas, disse Mark Wells, ou Wells, chefe de design da Royal Enfield, que é um inglês, né? Ele participou dessa apresentação. Eu assisti a apresentação direto do site da Royal Enfield, né, lá no EICMA, em entrevista à Motu. Abre aspas de novo. Trabalhamos muito para que essa moto seja pilotada tão bem como uma Roadster. Pareça uma Roadster em termos de resposta às curvas e trocas de direção. Fecha aspas. Completou. Desse modo, é esperado que, apesar do estilo cruiser, a moto tenha um comportamento mais ágil do que aparenta. Agora precisamos esperar para ver na prática como é o desempenho da Super Meteor 650. Fotos aqui do EICMA, né, do lançamento. Esse aqui é o Mark Wells. Esse cara aqui. Esse aqui é o CEO da Royal. Esse tiozinho aqui. E tem o Siddhartha, que está logo aqui atrás, que é o cabeça mesmo. É o porretão da Royal. É o cara que a galera ama. Esse cara é demais, é o Siddhartha, é o cabeludo, ele tem uma cara de doidão. E é o cara que a gente ama na Royal, porque ele é o cara que vive Royal Enfield. E vamos lá, motor e potência, Super Meteor 650 conta com já conhecido bicilíndrico de 648 cm³ de cilindrada, capaz de render 47 cavalos
de potência a 7.250 RPMs e 5,4 kg de torque a 5.000 aproximadamente, tá? 5,4 aproximadamente a 5.650, 5,3 na realidade. É, ainda não tivemos acesso a dados de velocidade máxima e nem de consumo da moto, mas o propulsor foi remapeado para se adequar à nova moto. Além disso, o câmbio de 6 marchas também foi rescalonado. Isso é bom, tá, gente? Bom mesmo. Tá aqui mais uma foto feita pelo Miotão. Chassi e suspensões. Para a nova moto, a Royal Enfield desenvolveu um novo chassi para a Super Meteor, que não poderia ter as mesmas configurações vistas nas irmãs, que é a Continental e a Interceptor. Seu chassi é tubular, em aço. Na dianteira, há um garfo invertido com 43mm de distância, de diâmetro, desculpa, e 120mm de curso. Enquanto na parte traseira, o modelo conta com um duplo amortecedor com 101mm de curso. Olha o detalhe aqui do peso de guidão, tá? Um detalhezinho Royal Enfield. Esses detalhes é que fazem a diferença. Os pneus são da marca Seat, sem câmara, com as medidas 100/90, 19, né, aro 19, e na dianteira, e os 150/80 16, tá? Aro 16 na traseira, ou seja, estão montados em rodas aro 19, desculpa, 17, tá? Botou 16 aqui, mas é 17 na traseira. Rodas 19 e 17 polegadas, respectivamente. 19 na dianteira, 17 na traseira. Altura do assento e tamanho do tanque. Vamos lá, vamos ver isso aqui, que eu não tinha lido essa matéria ainda, tá? Algo sempre importante para um estradeiro está no seu tamanho do tanque. É de 15,7 litros. Como um todo, a Super Meteor pesa 241 quilos. Gente, é muito pesada para este motor, tá? É mesmo. E aí eu não vou entrar nesse entre-eixos, tal, mas é o seguinte. Qual é o ponto do tanque das Interceptor, da Interceptor e da Continental GT? O problema é que aquele tanque lá, ele tem uma perda de 2 litros. Quem tem Interceptor e Continental GT sabe deste problema, tá? Sabe que nós temos problema com o tanque. Não é esse tanque não, tá? Só estou exemplificando aqui o tanque. Tanto Meteor... desculpa, a Interceptor quanto a Continental GT tem uma perda de 2 litros. Isso faz uma diferença, porque a autonomia dessas duas motos fica em torno de 200 km a 250 com o uso da reserva. Eu digo isso porque eu já viajei 4 mil km em 8 dias com a minha Interceptor, tá? Fiz uma viagem longa. Eu não passava dos 200 km porque eu não confio em entrar na reserva com essa moto. Mas eu sabia que se entrasse na reserva, eu conseguia chegar a 250 km de autonomia. É baixo, tá? Para uma moto dessa que faz 25 km por litro, é uma autonomia baixa. Então o que, que a gente espera da Meteor 650? Que eles tenham melhorado esse gap aí de 2 litros. Que realmente a gente consiga usar os 15 litros, 15,7 de verdade. E que não tenha essa perda. Porque o pescador do combustível não alcança 2 litros. 2 litros são perdidos. Você perde. Porque o pescador ele não alcança. Então vamos torcer que a Royal tenha corrigido esse problema, tá? Outra coisa, 47 cavalos para empurrar 241 quilos é brabo, tá? É brabo. Mesmo que eles tenham melhorado aí alguma coisa no mapa, o que quer que seja, é brabo. Então não esperem uma performance absurda para essa moto. Não tem almoço grátis. Uma moto de 241 quilos com um motor de 47 cavalos, você vai ter uma velocidade limitada aí, você não vai passar de 140 com uma moto dessa. Mas nem a pau, não passa, tá? O que, que você vai fazer? 120, 130, tá, é normal, você chega a 120, 130, 140, tranquilo, beleza. Mas passar de 140, esquece, tá? Uma moto aí que você vai viajar tranquilamente. Até porque eu digo sempre aqui pra vocês, passou de 120 é por sua conta e risco. O perfil dessa moto não é esse. Não é para dar pau em Hayabusa, entendeu? Mas saibam, 47 cavalos para empurrar 241 quilos, provavelmente deve ser peso completo, em ordem de marcha, é uma relação peso-potência baixa, tá? Pelo que eu conheço desse motor, esse peso aqui é brabo. Freios e equipamentos. A Super Meteor 650 está equipada com disco de 320mm na dianteira e disco de 300mm na traseira. Ambos os sistemas ABS, ambos com sistema ABS, né? ABS nos dois canais.
dianteiro e traseiro. Como equipamentos, a moto possui uma entrada USB, que aí é seguindo a linha da Meteor 350, né? Provavelmente o USB vai estar aqui no punho, na parte de embaixo, tanto na Meteor quanto na Classic, deve seguir a mesma linha, né? Bem discreto, posicionado num lugar bem legal, bem discreto. A Royal foi muito feliz nisso. E aí eu tô deduzindo, tá? Mas deve ser mesmo, USB. Farol e lanterna de LED, bem legal. Sistema de navegação Tripper, que eu tenho na Himalayan. Para uso urbano é legal, para viagem não é, tá? Mas para você usar na cidade, uma cidade que você não conhece, você usar o Tripper é legal. Mas no uso urbano, em viagem, não. Não vi necessidade, não é legal. Seu painel é redondo, com misto analógico e digital, com tela de LCD ao centro. É a mesma tela, é o mesmo painel da Meteor 350. Se não for o mesmo, é muito parecido, tá? E é, ó galera, esse painel é maravilhoso, porque traz exatamente o retrô e o digital, né? O analógico, e é muito completinho esse painel, tá? Você tem marcador de marcha, você tem computador de bordo, você tem luz espia, é incrível, tá? Eu acho lindo. A Royal, ela sabe fazer painéis, cara, é impressionante como essa marca, ela consegue fazer o misto aí do retrô com o atual. Cores, versões e acessórios. A Super Meteor 650 2023 possui as versões de entrada Tourer, mais estradeira, que vem completa, né? Baús. Eu espero que venha com as malinhas laterais, o CC Bar e a bolha. Na divisão de cores, com total de 7 pinturas, aí vem os nomes aqui que eu não vou dizer, enfim. A matéria tá lá no Motu, tem os nomes aqui, os nomes da Royal, que a Royal bota nas cores, né? Além das diferenças básicas, como o assento maior, encosto e a bolha dianteira, vistas Natura, ambas as versões contam com uma gama extensa de acessórios específicos para personalização. Então eu acho que não virá com a mala lateral, tá, gente? Acho que vai vir assim mesmo. A Tura, ela vem assim, sem aquela mala, a mala lateral rígida. Acho que aquilo ali é acessório, tá? E aqui a ficha técnica, motor em dois cilindros em linha, 648 centímetros cúbicos de cilindrada, SOHC, refrigeração a óleo, combustível a gasolina, não é flex, tá, gente? 47 cavalos a 7.250 RPM, 5,4 kg de torque a 5.650, consumo não foi divulgado aí, a gente espera aí que essa moto faça entre 20 e 22, 23, não acho que vai fazer 25, na rodovia, acho que não chega tanto, porque ela é pesada. Seis marchas, né? Câmbio de seis velocidades. 241 quilos. Não fala se é peso em ordem de marcha, né? Ou se é peso seco. Mas, cara, peso desse aqui, eu acho que é peso em ordem de marcha. Deve ser uma moto completa, com todos os fluidos. ABS em dois canais, tanque de 15,7 litros. Freio dianteiro e traseiro, né? A disco. Pneu dianteiro 19. Aro 19 é 100/90 e o traseiro 17, aro 17 150/80. Suspensão invertida na dianteira e duplo amortecedor na traseira, tá? Agora vamos para as fotos, só para fechar esse vídeo aqui. Esse meu react aqui, né, da Super Meteor. Eu não tinha visto as fotos com mais detalhes. Lembrando, essas fotos são do Rafael Mioto, tá? Todas as fotos do Miotão que ele tirou lá mesmo no Eikma, tá aqui. Essa é a versão Tourer, ou Touring. Não virá com essas malas aqui, tá? Isso aqui deve ser vendido à parte. E esse, provavelmente, aqui no Brasil deve vender esse protetor de motor, que deve, é horroroso, tá? Eu não vou botar essa bosta. E por que que não dá botar aqui embaixo? Porque tem a pedaleira avançada, tá? Esse protetor de motor e tanque. Horroroso, por sinal. Eu prefiro sem isso. É horroroso. E esse... farol auxiliar também, não sei, deve ser vendido à parte. E outra coisa, ela vem com CC Bar, tá? Ela vem com esse CC Bar igualzinho a Meteor 350, a completinha. Tá aqui, como eu mostrei, esse aqui é o CEO, esse aqui é o Mark Wells, o CEO, esqueci o nome, e o Siddhartão lá atrás, que é o cara que a gente ama, né? Quem gosta de Royal gosta muito do Siddhartha. Essa verde é linda, é uma das cores que eu tô aí de olho. E para quem não sabe, essa moto estará aqui no canal, tá? A partir de agosto, assim que essa moto for lançada, provavelmente aí essa moto estará aqui no canal.
Eu vou fazer sim os testes, mas ela estará aqui de vez aqui no canal. Vai estar aqui, a gente vai viajar com ela, vou fazer viagem longa, vou fazer teste, vou fazer avaliação, tudo. Vocês percebem que a pedaleira dela é mais larga do que a Interceptor e a Continental GT, eles mudaram mesmo, tanto a pedaleira do piloto quanto do garupa, tem, é bem larga mesmo. Não vou dizer que é uma plataforma, mas é bem, bem confortável e bem na pegada de uma cruiser. O tanque também é diferente das Twins, né? Outra coisa que o acabamento que eu percebi também, de aço escovado, em alguns detalhes da mesa, da suspensão, bem legal. Mas tem um outro detalhe que eu vou entender como um ponto, eu espero que não seja um ponto negativo, mas eu vou mostrar para vocês já já, que é um ponto de observação. Transmissão por corrente está aqui, motor aqui, você vê que o motor tem alguns pontos em pintura fosca, né, preto fosco, depende aí da cor que você escolher, porque deve ter alguma com cromado, né, enfim. Aí a pedaleira um pouquinho mais larga aqui na frente, ó. Eu já observei uma coisa, olha que interessante, essa aqui que é a verde, a pedaleira do garupa não é tão larga quanto essa aqui. Deixa eu tentar subir aqui para vocês verem, ó. Ó, a do piloto é mais larga e a do carona não é. Mas se você olhar na próxima foto, a do garupa é larga juntamente com a do piloto, mas essa aqui é uma versão Touring ou a Tourer. Versão Touring, eu vou chamar de Touring, tá? Pode ser de série, como pode ser um acessório, não sabemos ainda. Vamos aguardar. Aí a verdinha, você vê que a pedaleira do garupa é menor. E também vi que é do piloto também. Então, putz, ficou confuso agora. Talvez seja só da versão Tourer ou Touring. Vamos aguardar. Ou pode ser um acessório. Essa verde ficou linda. Ficou lindíssima. E aí eu fico na dúvida se eu pego a Touring. Eu acho que eu vou ficar com a Touring mesmo. Tá com bolha. Olha isso aqui, gente. O acabamento. Pô, isso aí a Royal, ela realmente mandou muito bem. Com esse acabamento e aço escovado na mesa. Putz, isso aí faz toda a diferença pra gente que quer uma moto mais bem acabada. Painel. Painel que é, se não for o mesmo da Meteor 350, é similar, mas eu acho que é o mesmo. O Tripper aqui do lado. Espero que eles vendam com o Tripper, né? Suspensão show, ó. Tá aqui, ó. Show, ó. Bom. E agora vem um detalhe que me preocupa. Primeiro, olha só o detalhe do punho, né? Royal Enfield, os detalhezinhos aqui no peso do guidão também, o detalhe. Qual é o ponto de observação que me assusta um pouco? Quando eu vi o lançamento da moto, eu observei que os comandos, eles tinham uma cor prateada. Então eu pensei, bom, será que esses comandos eles serão em metal ou serão em plástico? Sendo que eu vi uma cor prata. Galera, se esse comando, pelo que eu tô vendo, ele é em plástico, pintado de prata, isso não é bom. Isso não é bom. Por quê? Eu já vi um monte de moto custom, inclusive Suzuki, tá? Eu tive uma Suzuki, que os comandos eram assim, numa cor ou cromado ou prata, tudo descascando. No passado dos anos, isso descasca. Entendeu? Não é legal. Por isso que é melhor comando ser ou preto ou em metal. Se é em metal, só que aumenta custo, né? Se você botar em metal, aumenta absurdamente o custo da moto. Não é como antigamente que você tinha algumas motos com comando mesmo, metalzão lá. Não, hoje os caras botam em plástico. Então, gente, deve ser plástico, tá? Pintado de prata. Isso não é bom, tá, galera? Não é bom. Tô dizendo pra vocês. Isso aí, provavelmente isso aí vai descascar, vai perder a cor. Ah, não tenha dúvida, tá? Isso eu já não gostei. Eu prefiro tudo preto, tá? Não é de metal, deixa preto, pô. Ah, fica mais bonito? Não importa, cara. Deixa tudo preto, porque isso com o tempo vai descascar. Então esse é meu ponto já que eu não gostei. Desde que lançou a moto eu já observei. E até tinha feito comentário. Tomara que enfim. Tomara não, isso aqui é de plástico mesmo, tá? Mas isso aí já com certeza é um ponto negativo, que isso com o tempo vai descascar. Vai perder o acabamento do banco, né, com a costura Royal. Lindo. Isso aí é da versão Touring, altura. Muito legal. Isso aqui deve ser acessório. Gente, é muita foto. Muito legal.
Olha, a verde tá linda. Essa deve ser a versão de entrada, né? Provavelmente a versão mais simples. Você vê pela pedaleira mais simples, mantendo a pedaleira das Twins. Deve ser a versão mais barata. Que não perde nada, tá, galera? Pode até deixar ela com cara mais bandidona mesmo, botar um seca-sovaco. Rapaz, essa moto aqui vai ter um monte de gente customizando. Já tem canais indianos fazendo customizações, tá? Bem legal mesmo. Tá aí o detalhe do pneu Seat. Suspensão traseira com ajuste, freio by Brena traseira. E o detalhe da pedaleira de novo. E a bazuquinha aqui do escapamento. Todas as fotos do Miotão lá do evento. Bem legal. O Miotão tirou várias fotos em detalhe. Olha o detalhe. Olha o acabamento aqui, ó. Da mesa, suporte do farol. Tem LED, tem DRL. E aço escovado. Agora, provavelmente essa tampa aqui é de plástico, tá? Isso aqui não é metal não, tá, gente? Isso aqui é plástico. Aqui é plástico, mas aqui é um aço escovado. Bem legal. Olha o detalhe do bocal. Diferente, hein? Bocal diferentão, diferente das Twins. Já dá pra perceber que já tem diferença aqui no bocal do tanque. O emblema também, bem legal. Essa moto ela foi realmente um conceito diferenciado aí da Royal. Uma moto com uma pegada global, assim como as Twins, mas essa é uma evolução. Bagageiro, olha que legal, velho. Bagageiro com baixo relevo. Símbolo da Royal em baixo relevo. Provavelmente isso aqui deve ser alumínio. Muito legal esse bagageiro aí. Para quem quiser levar um saco bag da MC Alforges aqui no Brasil. Ei, Marininha! Beijo, Marininha da MC Alforges. Vou botar meu saco bag aí, ó. Botar um CC bar gigantão e tacar-lhe o saco bag aí. Olha o detalhe da marca. Tá linda a moto, gente. Tá linda. Tá linda mesmo. Detalhe do farol. Bloco ótico. Com o encaixe da bolha. Pedaleira. E o pedal de câmbio. Olha a moto de cima. Putz grila. Olha que coisa linda. Essa versão Touring. Vista de cima, galera. Caramba, velho. Essa moto vai ser um sucesso aqui no Brasil. Muito linda. Eu vi que eles remodelaram também os piscas. Aquele pisca. O pisca das Twins é terrível, né? É vergonhoso. É um pisca horroroso. E os caras remodelaram, velho. A moto tá linda demais. E aqui eu já percebo que não tem pedaleira, ó. A pedaleira é diferente, ó. Já vi que é diferente. Então, pode ser que essa pedaleira seja um acessório, tá? Ó, tá vendo? Tá lá no evento, mas aqui, que é uma foto de estúdio, já não tem, ó. Então, eu acho que essas pedaleiras, tipo plataforma, né, são acessório. Tá aqui, ó, o pedal de câmbio, que você reduz com o calcanhar e sobe com a parte dianteira. Linda, linda, galera. Muito legal. Detalhe aí, pneu traseiro, com escapamento duplo, banco. E é isso, as três, a Tourer ou Touring. Lanterna traseira em LED também, linda, reformulada também. Provavelmente as Twins também virão com essa lanterna nova, né? Eu já vi alguns testes também lá na Índia. Parece que eles vão trocar a lanterna de todas por essa aí, uma redondinha. Tá aí. Essa versão mais simples. Eu deduzo, né, que seja mais simples. Linda. Olha de frente. Pô, galera, essa moto vai ser sucesso. Super Meteor. Ei, Laia. Você aí que tá esperando pra comprar uma Mad Max, fi. Isso aí, você bota, taca um seca-suvaco aqui nessa moto. Coisa linda, ó. Taca ali um seca-suvaco nessa moto. Bota um CC bar grandão, rapaz. Pra quê, fi? Você comprou uma desgraça velha. Pega essa moto aí. Pega essa moto, rapaz. Você vai se divertir igual. A diversão vai ser a mesma. Eu tô pensando se eu pego essa versão aqui. Essa versão. Eu acho que eu vou pegar essa versão com para-brisa.
Pra fazer viagem é uma boa. Não sei, bora ver. Porque eu também gosto de botar um seca-suvaco. Bora ver. Bora ver a situação aí. Bora ver. Gostei. É isso, tá bom? Então você aí que tá aguardando uma... pra comprar uma moto, espera, rapaz. Espera até setembro, agosto, setembro, outubro de 2023 que você vai fazer a compra certa. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.